Fala, time, beleza? Sou Pablo Cardoso e seja bem-vindo ao meu canal de fitness. E ó, nesse vídeo de hoje eu vou te mostrar um super treino seca barriga, simples, rápido e fácil para tu fazer aí mesmo na tua casa. Então fica comigo, vão ser poucos exercícios e no final a gente vai dar uma acelerada no batimento cardíaco aí, um exercício bem simples que vai te ajudar a queimar muita gordura da barriga. E ó, se tu não é inscrito no meu canal, já se inscreve aqui, clica no sininho de notificação e compartilha o vídeo. E se você também quiser ter acesso a todo esse programa de treinos do Barriga Seca em 6, para tu ter uma barriga mais bonita e mais seca em 45 dias, acessa esse link aqui na descrição e ó, fica por dentro de todo o programa para ter realmente resultados com um método simples, fácil e que tu pode fazer ou em casa ou mesmo na tua academia. Fechou? Bora pro vídeo então? 5 segundinhos, 4, 3, 2, 1, bora! Então vamos lá, como é que vai funcionar nosso treino de hoje? Nosso treino que seca a barriga para tu realmente ter resultados e mandar a gordura da barriguinha embora, aquela barriguinha que tanto te incomoda. A gente vai usar alguns exercícios e nós vamos fazer aí só duas passagens aí em cada um deles para tu realmente fazer da forma certa e ter muito resultado que eu quero que tu tenha, beleza? Então, o primeiro exercício que a gente vai trabalhar vai ser uma elevação de pernas, vem comigo. O descanso, eu vou fazer 10 segundos de descanso, mas se você for iniciante, você pode aumentar esse descanso para 40 segundos ou 1 minuto, beleza? Então, o primeiro exercício vem comigo, vamos lá. Você vai lá pro chão, vai apoiar a mão, ó, ao lado do seu quadril, vai esticar a perna lá na frente e vai trazer ela até a linha do peitoral. A principal dica para esse exercício, eu vou fazer aqui 15 repetições, você pode fazer as 15 também, é você sugar o umbigo para baixo. Ó, em cada repetição, eu já estou sugando o umbigo. Antes do pé tocar no chão, eu já sumo novamente a perna. Beleza? 8. 9. Subiu, solto o ar. 10. 11. 12. Solto o ar. 13. 14. Mais uma. Boa, descansa, vou dar 10 segundos de descanso. A principal dica para ele é você, ó, sugar o teu umbigo. Se tu sugar o teu umbigo, o teu abdômen já vai ficar muito contraído e tu vai ter ainda mais resultados. Beleza? Vamos fazer mais uma série de 15 repetições. Vem comigo. Elevação de pernas, um dos mais simples para tu fazer. Apoia a mão do lado, a perna vai estar esticada lá na frente. Eleva, solta o ar e volta. Suba esse umbigo. Mantém as tuas costas no chão. Não arredonda aquelas costas, tá? Mantém ela no chão. 3, subiu, 4, solta o ar. Se você tem muita dificuldade em descer a perna, desce menos. 5, boa, vamos lá. 6, aqui são só 2 séries, time. Lembra, lá no e-book, no meu programa de treino de 45 dias, tu vai ter todo o programa, com quantas séries, repetições, descanso. 9, ó o umbigo, ó, se tu para, puxa o umbigo para baixo, tu suba o umbigo, o exercício já fica muito mais eficaz, tá? E aí você vai fazer ele 2, 3 vezes. Já vai valer quase um treino inteiro. 14. 15. Show de bola. Dá uma respirada. Esse é o primeiro exercício. Lembra, a gente está fazendo um treino aqui de barriga seca, tá? É um treino rápido, objetivo para tu realmente ter resultados. Então a gente fechou agora a elevação de pernas. Agora a gente vai fazer uma prancha puxando o joelho, tá? Então você vai entrar em posição de prancha. Vem comigo. A mão, ó, retinha. E você vai puxar o joelho em direção ao cotovelo, sempre alternando o lado. Então, ó, a minha perna esquerda vai bater aqui no meu joelho direito. Eu volto e troco o lado. Volto e troco o lado. Vão ser 10 repetições para cada lado. 2, 3, 4. Aperta esse abdômen. 5, 6. Ó, meu abdômen está muito contraído. 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, vamos até 20, 17, 18, 19, 20, boa, lembra, quando tu tá aqui embaixo, ó, o teu umbigo, a tua barriga, ela não pode estar dilatada, relaxada, ela tem que estar contraída pra frente, e aí quando você puxar o joelho, você vai sentir muito essa parte interna, que é o que a gente quer. Criar musculatura para tu queimar mais calorias, fechou? Vamos fazer mais uma série, mais 20 repetições também, vamos lá? Apoia a mão no chão, isso, puxa o joelho pro lado, ó, soltando o ar, 1, solta o ar, 2, solta o ar, 3, se tu sugar o umbigo, tu já vai sentir muito, muito mais, 4, 5, 6, por isso que a maioria das pessoas não tem resultado, elas não fazem assim do jeito certo, 7, 8, 9, 10, são 20. Já tá pegando demais. 12, 13,
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Boa. Segundo exercício, segunda série. Barriga já está totalmente dura, é aquilo que eu falo. Se tu relaxa o teu abdômen, tu não tem efetividade. Tu pode fazer 1000, 10000, não vai funcionar. Tu não vai conseguir trabalhar essa região e queimar muita gordura. Então tu precisa, ó, puxar o umbigo para você. Não relaxar a barriga. Puxar o umbigo para você. Tu já vai ter muito mais resultado. Beleza? Então a gente finalizou o segundo exercício. Agora a gente vai pro terceiro. Como é que vai ser o terceiro? Vai ser um chute alto lá na frente. Eu vou fazer de frente para vocês aqui. Mas é basicamente uma alternância de perna naquela primeira posição que a gente trabalhou lá no começo, tá? Então, ó, você vai se colocar lá no chão, estica a perninha, com a mão pro alto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Lembra, tuas costas vão estar no chão e o teu umbigo vai estar contra ele. 30, 6, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 40 repetições, boa. Lembra, o teu umbigo também vai estar contraído aqui. É uma série completa. Tu tem que, ó, contrair esse umbigo para tu realmente ter efetividade, beleza? Queimar muita gordura, que é o que a gente quer, para tu deixar tua barriga muito mais bonita e muito mais desenhada, beleza? Também duas séries. A gente fez 40 agora, são 20 para cada perna alternando. E lembra, tuas costas, ó, ela não pode sair do chão. Beleza? Mantenha ela lá em contato com o chão o tempo todo para tu realmente ter ainda mais resultados. Vamos fazer mais uma série. Já passou os 10 segundos. Lembra, se tu é iniciante e tá começando agora, você vai fazer poucas repetições. Vai manter o número de repetições e vai aumentar o teu descanso. Ao invés de 10 segundos, você pode colocar 20 ou 30 segundos. Beleza? Vamos lá, mais uma sériezinha. Eleva a perna. Opera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aperta o umbigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, continua respirando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 40 repetições, boa. Aqui, ó, o treino tá rápido. É um treino rápido pra tu realmente trincar o teu abdômen e ter muito mais resultado, beleza? Nós fizemos aí 3 exercícios, agora a gente vai fazer o quarto, pra já daqui a pouco finalizar e acelerar no cardio. Como que a gente vai fazer agora? Uma contração básica de cardio de vácuo, tá? Para você que não sabe fazer ainda, dentro do meu programa de treinos tem uma aula completa, uma aula completíssima para tu entender como fazer o vácuo, que é o que a gente vai fazer agora. Vão ser duas séries aí de 3 repetições, bem rápido, descansando aí alguns segundos. Para mim, um pouquinho menos, para você que está começando agora, um pouquinho mais, para tu realmente afinar a tua cintura. O vácuo, ele te ajuda a afinar muito mais a tua cintura e trabalhar toda essa musculatura de forma mais densa, então vai te dar um visual para tua barriga muito mais bonito, fechou? Então para você que quer saber um pouquinho mais, vai estar aqui na descrição também o link para tu poder adquirir o meu programa completo de treinos com essa aula completinha em vídeo para tu realmente fazer junto comigo e aprender, fechou? Então vamos lá, o próximo vai ser o vácuo, para você que não sabe fazer, link na descrição. A gente vai fazer uma puxada, vai soltar o ar e vai fazer uma sugada interna. Segurei 5 segundinhos, dá pra segurar mais, mas como a ideia aqui é fazer um treino rápido, eu vou manter 3 repetições de 5 segundos. Vamos lá, mais uma. Inspira, solta o ar. Mais 5 segundos, respira, recupera. Pra tu que quer saber mais, quer ter acesso a todo o programa, você vai acessar o link lá na bio, beleza? Mais uma vez. Boa. Fizemos aí a primeira série, fechou? Primeira série já pegada, já tô sentindo toda essa musculatura bem mais densa, bem mais travada. Então por isso tem que fazer os exercícios certos, na intensidade certa, de forma correta, no treino correto. Isso que a gente está fazendo aqui agora é só a parte inicial. A segunda parte a gente vai ativar ainda mais o metabolismo para tu queimar muita mais gordura, beleza? Então vamos fazer mais 2 repetições, pausamos 5 segundos.
Respira, recupera. Mais uma. Boa, time. Finalizamos a primeira parte agora, que é a parte mais de força pra gente trabalhar toda essa região do teu abdômen. Agora a gente vai pra saideira, a gente vai fazer polichinelo, tá? Se você não consegue fazer polichinelo, você pode fazer um saltozinho de corda, simulação, ou mesmo a corridinha no lugar. Eu vou colocar aqui o polichinelo porque é simples, dá pra todo mundo fazer. E se tu não consegue fazer, eu vou adaptar também, vou te mostrar como fazer o adaptar, tá? Pra você que não lembra, polichinelo, ó, perninha fechada, bateu, afasta. Pô, Pablo, eu não consigo fazer esse polichinelo. Tu vai fazer adaptado, ó. Fecha o braço, fecha a perna, afastou, volta. Beleza? Ó, afastou, volta. Fechou? Vão ser três séries aí, de 30 segundos fazendo pra 30 descansando. Pra mim, pra você, se tiver muito difícil, você pode aumentar um pouquinho mais o teu descanso. Mas tem que fazer ali pelo menos dos 30 por 30. 30 segundinhos fazendo e 30 descansando. Vem comigo, vamos lá. Prepara. 3, 2, 1, foi, vamos lá. Ó, aperta o teu umbigo. Por mais que você esteja fazendo só o polichinelo, aperta o umbigo. Então, 20 segundos. Vamos lá. Estica bem o braço. Isso tudo. 4, 3, 2, ali, boa. Respira. Só que o teu cardio vai subir muito e vai te ajudar a queimar muita gordura de toda essa região com esse exercício que é simples e que dá pra todo mundo fazer. Vou fazer 3 entradas, 3 de 30 por 30, só pra tu ver mais ou menos como é que é, como é que são os treinos de forma efetiva e que vão te ajudar. Sem precisar parar dentro de uma academia, sem perder horas treinando aí pra alcançar os teus resultados ou mesmo pra definir muito mais teu abdômen. Você precisa fazer o treino certo, na intensidade certa, com a estratégia certa. Fechou? Vamos para mais uma, mais 30 segundos. Vem, vambora. Ó, trava o umbigo, afastou, foi. Solta o ar. Três, dois, aí, boa. Segundo roundzão aí completo. A gente vai fazer o último agora para finalizar esse treino rápido aí. Um treinozinho de 12, 11, 10 minutos. Lembra que eu expliquei um pouquinho lá antes também. Mas é um treino rápido para você realmente ter resultado, beleza? Então agora a gente vai para a última entrada. E ó, se tu quer ter acesso ao programa completo, acessa o link na bio. Além de todo esse passo a passo que eu tô te mostrando de forma simples, que dá para tu fazer em casa, tu vai ter acesso também ao meu método Afina Cintura, que é o método de vácuo que a gente estava fazendo hoje. Ok? Então vamos lá? Última entradinha aí. Já curte, compartilha e se inscreve no canal. Vem, vambora! Vem comigo. É o último. Só o quarto. Quase lá. 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Boa, time, muito bom. Treino finalizado, treinão. Se tu não é inscrito no canal, se inscreve, compartilha. E ó, tamo junto. Se tu quer ter acesso a todo esse programa que eu te mostrei, esse foi só um dos treinos que eu coloco aí de forma simples. E ó, treino rápido, curtinho, pra tu fazer onde você tiver. Beleza? Tamo junto. Até o próximo vídeo e valeu, tchau, tchau.